E aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Bavos mais uma vez aí com mais Might Number 9. Dessa vez eu vou enfrentar o Might Number 3. E vamos lá, gente. Vamos lá que a gente tá quase chegando no finalzinho, tá? Aqui, ó, só mostrar aqui hoje a cidade já foi. Um foi, o 2 foi. O 3 tá aqui. O 4 foi, o 5 foi. O 6 tá aqui. O 7 foi. E o 8 tá aqui. Quer dizer, falta um pouquinho aí, hein, gente? Vamos lá que o espadachim Lunas vai ajudar a gente nessa missão aí. All set? Vambora! System ready? System ready? Go! Go! Opa! Tá sem energia, sacrebê! Boa, 11. Não sei o que eu ganhei ali não. Acho que é só ponto mesmo, mas de qualquer forma. Here we go. Ai. Bring it on. Boa. 13. Aê, garoto! Nada aqui. Opa! O que tem aqui pra nós? Tá faltando energia aí? That's more like it. Here we go. Bring it on. 17, velho. Tô indo pro caralho, hein? Vamos manter isso aí. Vamos manter, hein? Opa! Só complicar, hein? Uma vida ali, será que eu pego ela, velho? Não, deixa eu. Ah, vou pegar a força. Depois eu volto aqui. Aê, garoto! Nossa, quase que eu tô morrendo aqui, velho. Bring it on! Desgreta! 18, mano! That's more like it. Como é que eu faço aqui, velho? E meu poderzinho, o que, que ele faz? Eu não sei o que ele faz. Opa! Deixa eu ver um negócio aqui. Boa! Nossa! Vai. Solta! Bring it on! Véi, curti demais, véi, esse carinha aqui, velho. Curti, mas curti pra caralho mesmo. O que tem ali pra cima? Tem coisa pra cima, hein? Life, mais um life. Life must go on. Boa. Chegando longe já, hein? Tão longe já! Vai tomando! Véi, essa espadinha eu gostei demais dessa espadinha, velho. Vamos ver o que, que tem aqui pra nós. Nossa senhora! Que tanto, bicho! Zonda, get a hold of yourself! What are you? I see. He's locked inside. Beck, destroy all robots in the area. You'll need their energy to unlock the door. Boa. Ixi. Ixi, Maria! Velho, eu gostei demais desse ninja, só que eu tô fudido, velho. Eu tô sem life nenhum. Então, me perdoem aí, gente. Que isso? Nossa! Eu pensei em fazer isso aqui só do lado de fora, velho. Boa, velho.
Ai, ai. Here we go. Bring it on. That's more like. Tô sem bônus nenhum quase mesmo, então tá de boa. Nossa senhora, vazou foi todo mundo. Boa. E agora, o que aconteceu agora? Great googly moogly! Look at the size of those turbines! Careful you don't get sucked in, Beck! Boa, preciso de energia, velho. O que eu faço, velho? Boa. Ai, nossa, o cara tá rápido, velho. That's more like it. That's more like it. Spin flash. Boa. Gente, eu tô morrendo, me ajuda. Não quero morrer mais não. Já morri uma vez já, do outro vídeo já morri bastante já, não quero morrer mais não. Boa, boa. Só tô no stream, velho. Caramba. Morri. Vamos lá de novo. Igual eu tava explicando pra você, gente, tem dois tipos de dash. Esse aqui, tá vendo que ele vai alto. Se você apertar pra baixo, ele vai arrastado, tá vendo? Pertinho. Ai. Nossa senhora, é muito curto, gente, o espaço ali. Mas foi, gente, mas foi. Então vambora. That's more like it. That's good. Bring it on. Boa. Aê, garoto. Great. E agora, mais esses bichinhos? Então vamos mais do ninjinha. Acho que é isso mesmo, é? Isso mesmo. Apesar que eu perdi metade da energia ali, eu tenho que ser um pouquinho mais cuidadoso. Obrigado! Opa, chefão agora? Yes! O esquema dessa menininha aqui, gente, ela é meio complicada, tá? Esse boss aqui é meio complicado, você pode fazer uma combinação aí de poderes, tá? Eu vou tentar mostrar um pouco de cada poder aí e vocês decidem o que vocês acham mais fácil pra vocês, beleza? Vou tentar sobreviver desse jeito, na verdade, né? Que é meio complicado. Então, você vem atrás do meu poder! Você quer tomar de mim? Bem, vou começar aqui com o... com o foguinho. Vai dar uma acumuladinha. Pode quebrar esse trenzinho aqui também. Fica aqui pertinho. Se você for fazer isso, você pode usar o de gelinho também aqui. Agora eu vou usar esse aqui último aqui pra poder dar uma quebrada nesse trem.
Volta aqui. Vou tentar usar agora esse terceiro aqui. Ele é bom pra acertar de longe os bichinhos. Olha, quando isso aqui é bom, você viu, né? De longe isso aqui é muito bom, hein? Também é bom. Você tá... Esse aqui é bom pra quebrar os negócios no chão. Vamos ver esse aqui. Ai. Boa. O quarto ficou tonto, ficou tontinho. Tem esse aqui também. Na dica. Opa, vai tomando um pouquinho aí. Ui. Tomando, agora vou dar uma esfriada no oceano. Você tá muito. Você tá muito quentinho, meu filho. Vixe, acabou! Acabou a energia! Thunder Magnum! Beck, you saved me! You saved me! Mission clear! Mission's clear! Clear! Boa! Nossa, 17 minutos aqui, gente, porque eu fiquei tentando matar o chefe várias vezes aí. Mas esse vídeo vai ser bem menor, tá? Espero que vocês tenham gostado aí. Não esqueça de avaliar, se possível, deixe seu comentário aqui, beleza? Se inscreve no canal pra não perder atualizações aí. Até o próximo capítulo aí. Falou, fui!